Salve devoto do oferecimento da Betano, a casa mais confiável do Brasil. Bora falar de galo aqui para vocês. Não esqueça que da Betano dá 100% de bônus no primeiro cadastro, no primeiro depósito, gente. 100% de bônus é fácil, simples e seguro. Mil reais pode chegar o seu bônus. Daqui a pouquinho, campeonato brasileiro, vem minha dica betando pra você. Não se esqueça, Loki agora. não de contas, na Loki agora, você pode ter a sua franquia por 140 mil reais. E ainda pode ter ganho de até 10 mil reais mensais. Gente, não tô exagerando. É um espetáculo na terra. O link tá na descrição. E eu garanto pra você o seguinte, tá? Na, Be na Loki agora, você vai ter tudo para você poder abrir a sua empresa com todo o nosso projeto. E o nosso projeto é maravilhoso. Quer conhecer? Vem comigo no link da descrição. Limpa Nome SA. Não de quanto se seu nome tá negativado, se tá no SPC, no Serasa, no Boa Vista, Limpa Nome SA vai entrar com uma medida liminar. Nós vamos tirar o seu nome do SPC, Serasa, Boa Vista e vamos devolver a dignidade que você tanto merece. Você sabe muito bem como é que funciona. Se você tem o um nome limpo, volta a ter crédito no mercado. Vem comigo e vem de Limpa Nome SA. É um prazer falar de galo com vocês. Bora falar que a resenha é Excelente, muito boa. E aqui a gente conversa tudo o que tem para falar de galo com vocês. Bom, primeiro tema de hoje é uma imagem. Gente, o Outubro Rosa tá aí, a gente sabe que, né, as mulheres sofrem dessa questão do câncer de mama, né? A prevenção é tudo. E gente, olha a imagem da Anini MRV. Gente, isso aqui é uma estupidez. Até colocar assim, fica até mais bonito. Olha isso, gente. Olha essa imagem. Gente, é uma das coisas mais bonitas que eu já vi. Né? olha ali o fundo, ali, ali aqui, aqui esse escuro aqui deve ser uma mata que deve ter aqui, né? Pô, pra tá escuro assim. Olha aí a cidade, cara, e olha a areia de BRV. E tinha gente que não queria essa arena construída, não. E tinha gente que foi contra, lutou pra não ter, lutou para acabar com ela, lutou pra que ela não saísse do papel, hein? E olha como é que é. Isso aqui, cara, parece pouca coisa, mas não é, não. O custo de energia que isso tem é gigantesco. Isso aqui é um custo elevadíssimo de energia para você poder homenagear, para você poder mostrar, para você poder trazer aí. E é uma forma, né? De querer, querendo, é, de querer, né? Querendo ou não, é uma forma que o Atlético tem de falar assim: ó, estamos aqui no combate, fora que o Atlético usa na blusa, fora que o Atlético tá divulgando, fora que o Atlético tá usando suas mídias sociais para mostrar as pessoas. Então, assim, eu achei sensacional. Parabéns aí ao Atlético por essa iniciativa, que isso é bonito demais. Bom, vamos falar também que a Arine Merri será palco aí de um novo mais um congresso gente esses congressos são muito bons que isso envolve dinheiro é pago o valor para estar tá ali né e tá aqui ó o sétimo congresso de integridade 2024 a NMRV será anfitriã de mais um importante evento agora sobre o compliance ética e integridade nessa edição o tema será era da integridade em movimento e terá a presença de executivos e especialistas do setor público e privado então o Atlético vai sediar esse evento e isso aí acaba gerando mais receita para a NMRV mais uma coisa Coisa que eu falo pra vocês, a Aline MRV ela tem que ser, gente, é um palco de. É, prospecção de eventos, um palco de prospecção de feiras, um, prau, um palco de prospecção, por exemplo, daquela, daqueles de. Do, do anúncio de carro, daqueles feirão de carro, tem que ser tudo ali, cara. O estacionamento da LMIV é bonito, é grande, é fácil, tem a cobertura, então a galera não fica debaixo do sol, entendeu? Então isso é sensacional. Que o Atlético tenha essa inteligência, que continue fazendo esse evento que é um evento maravilhoso. Eventos maravilhosos que vão proporcionar o Atlético, ó. Grana, que no final das contas é o que interessa. Bom, Gale Fortaleza, obrigado Atlético e até logo. Senhoras e senhores, hoje tem Gale Fortaleza. É um jogo que, na minha opinião, não tem valia financeiro É um jogo que, opinião, não tem valia de pontos. O Atlético hoje joga nesse campeonato aí simplesmente essa é a grande realidade. O Atlético joga hoje no campeonato simplesmente por uma tentativa, nesse, nesse jogo, né? Que eu tô querendo dizer, numa tentativa de um ponto, três pontos. E a é tentativa mesmo, a equipe do Fortaleza tá muito bem no campeonato. Mas antes, deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que tá a rodada, né? A rodada começa amanhã com São Paulo e Vasco, Fortaleza e Galo, porque esses dois times, Vasco e Atlético, jogam no sábado. Então, esses jogos são os de quarta. Na quinta-feira tem Corinthians e Atlético Paranaense. Minha opinião, tá? O São Paulo leva do Vasco, Fortaleza. O Galo pode conseguir no máximo um empate, uma vitória, seria surpreendente. Corinthians versus Atlético Paranaense, pra mim vai dar Atlético Paranaense. Corinthians vai reserva. Flamengo e Fluminense, pra mim vai dar Fluminense, Flamengo vai reserva. Atlético Goianiense e Cuiabá, pra mim vai dar Atlético Goianiense. Botafogo e Criciúma pra mim dá Botafogo. Apesar do Botafogo poder ir reserva por conta da Libertadores, tá? Tem jogo de Libertadores. Cruzeiro e Bahia para mim vai ser um jogo muito interessante, mas para mim vai dar Bahia. Internacional versus Grêmio na minha opinião. O Internacional e Grêmio que é incógnita, mas o Internacional deve levar essa. Apesar do Grêmio ser pai do Inter, né? Vitória e Bragantino aqui você pode esperar uma uma vitória do Vitória e o Juventude contra o Palmeiras com certeza vai dar Palmeiras. Lembrando que esses jogos aqui, né, estão cobrindo aí a trigésima rodada na terça-feira que quando o Atlético tá jogando Libertadores, o Fluminense faz um jogo atrasado da 17, sétima o Vasco vai fazer um jogo atrasado da décima-nona, tá certo, contra o Cuiabá. E o, São, e o Palmeiras contra o Fortaleza entra na trigésima rodada, só lá no outro sábado. Então assim, desses jogos aqui, algumas coisas podem mudar para nós, porque realmente o Atlético aqui tem o Vasco da gama, que na minha opinião não ganha, mas o Grêmio ganha. Então mudar não, na verdade encosta, né, o Grêmio encosta na gente, pra mim o Vasco não ganha, Pra mim o Vasco não ganha de maneira nenhuma, tá certo? Sendo muito sincero com vocês, o campeonato do Atlético não muda muito. O que pode mudar é o distanciamento. Se o Cruzeiro ganhar, ele vai ter um jogo a mais e aí, né, vai estar vai ter em 46. Pra nós, o interessante aqui é o um empate. O Bahia ficar com um ponto e o, e o Cruzeiro. E o Internacional também, pra nós, é interessante. É o um empate. O Internacional, é São Paulo, gente, eu acho que alcançar o São Paulo, Fortaleza, o Fortaleza com 55, Palmeiras, 57, Botafogo 60, isso aqui é sonho. O São Paulo, porque só tem agora o Brasileirão. Tem a Libertadores também, né? Mas o São Paulo deve titular contra porque joga quarta. E o São Paulo só joga na outra quarta, né? Então, assim. Na minha opinião, isso aqui vai acabar dando bom para nós. É que o São Paulo vai. O atleta não alcança o São Paulo, mas internacional, que para mim que é o foco, G6 e G7. Internacional e é Bahia e Cruzeiro, que nós temos que tomar cuidado. Lembrando que o Internacional tem um jogo a menos, né? Também nós temos que torcer pra eles perder. Então, assim, Campeonato Brasileiro é como eu disse. Daqui até logo. Amanhã eu faço uma resenha mais apurada na hora do almoço pra gente falar. O que interessa pra nós é Copa do Brasil, meu irmão. E na Copa do Brasil. Tem alguns pontos que eu quero falar. Vasco já lotou o estádio, todos os ingressos vendidos. Da parte do Atlético também, os ingressos vão ser vendidos lá. E também, já estou sabendo que praticamente aí a galocura, a, a turma que já sempre está lá, vai esgotar os ingressos. São poucos ingressos também, salvo engano, são dois mil ingressos apenas. Vamos lotar lá, o... vai ter um esquema de segurança pesado, pelo menos é o que a polícia carioca promete, pelo menos das leituras que eu fiz de notícias são essas, né? E pro Atlético é o tudo ou nada, então nós temos que ter paz e tranquilidade. Eu tô tranquilo, esse jogo do Fortaleza pra mim não vale absolutamente nada, se a gente conseguir um ponto maravilhoso, se a gente conseguir três pontos, solta foguete, solta foguete que vai ser um resultado homérico pra nós, vai ser um resultado gigantesco, que a gente vai com um jogo que eu calculava dentro dos meus pontos, dentro das minhas possibilidades de pontuação, derrota. Se a gente conseguir três pontos, aí meu amigo, você pode sonhar com G6, G5, viu? Porque aí a coisa muda de figura. Mas para mim não vai ser isso. Bom, quero falar para vocês aqui de quem deve jogar na minha opinião. Quero pôr em campo aqui para vocês esse time e quero explicar pausadamente para vocês o porquê de cada jogador, o que, que eu penso e o porquê que eu tenho eles para jogar. Vamos lá. Primeiro, Everson. Gente, o Everson é o seguinte, o Everson precisa de movimentar. O Everson não jogou o último jogo, então ele ficaria muito tempo sem jogar. Porque você tem que lembrar o seguinte: até colocar aqui, ó, Galo. Opa, foi galo na veia, né? Deixa eu pôr só Galo. Vamos lá, deixa eu apagar aqui tudo e colocar só Galo. Pronto, vamos lá. Última vez que o Everson jogou, gente, foi aqui, ó, contra o Vasco. E ele foi expulso. E aí, então, ou contra o Vasco, não, gente, peraí que eu tô errado. A última vez que ele jogou foi contra o Vitória. Então, foi no dia 5 do 10. E aí ele vai jogar dia 19, é muitos dias. São dia 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olha pra você ver. No dia 15 já fez 10 jogos. Então, o ele jogar aqui essa partida contra o Fortaleza, na minha opinião, é importante. Senão vai dar quase 20 dias sem jogar. Então é importante que ele jogue aí e tal, aquela coisa toda. Então, pra mim, pra mim, o é Everson tem que jogar contra o Fortaleza. Bom, vamos continuar aqui, né? Saravia, cara, o Saravia tem que jogar. E, e não à toa que o Milito levou ele, porque o Saravia tá sem ritmo. Então, nem que ele jogue ali um tempo e meio e tudo, ele tem que jogar para voltar a ter ritmo. Porque a ah, rap eu quero o Saravia de titular, e eu acho que ele vai de Lian, que ele vai jogar, o Milito vai jogar res, re, é, pelo resultado, resguardando a defesa e saindo na boa. Não que ele vai deixar o Atlético só lá atrás não, que o Milito não consegue fazer isso, mas ele vai deixar o Atlético um pouco mais fechadinho saindo pro jogo. Então, eu acredito que o Saravia jogue um tempo e meio Tá certo, e que durante no decorrer da partida, inclusive, o Mariano entra. Rabelo, cara, o Rabelo não joga há muito tempo, mas o Lemos também não. Então, na minha opinião, o Rabelo, eu acho que o atleta tem que jogar pra trás. Defensivamente. Então o Rabelo acaba virando a melhor opção num jogo defensivo. tá Fux pela esquerda, por que, que não Fux aqui e o Rômulo por aqui? Gente, o Rômulo nem vinha sendo relacionado. E quem vinha entrando era o Rabelo. Então, pela lógica, posso até estar errado, mas eu tô falando da lógica do Milito, que vinha colocando o Rabelo em vez de outro jogador. Creio eu que vai jogar aqui o Fux por aqui. Tá certo? O rabelo centralizado e o Rômulo na reserva. Então, na reserva, aqui nós devemos ter o Mariano, o Maurício Lemos e o Rômulo. Beleza? Beleza. Aqui, cara, pra mim vai jogar o Vera, obviamente, por quê? Porque o Vera joga hoje e só precisa jogar na Libertadores. Então não tem problema, o Vera não pode jogar a Copa do Brasil porque ele, tá, ele, ele jogou pelo Corinthians. Então vai de Vera. Por que, que eu não estou pondo o Otávio e topando o Paulo Vitor, cara? Porque eu acho que o Otávio tá indo só para garantir o leite das crianças. Pode ser que ele coloque o Otávio para continuar pegando condicionamento físico e entrar o Otávio aqui? Pode ser. Pode ser que ele prefira pôr o Otávio aqui, né? Então faria sentido, faria sentido o Otávio, mas na minha opinião vai acabar que vai ser o Vera. É, Paulo Vera e Paulo Vitor. Mas, pô, vamos fingir que ele põe o Otávio. Beleza. Aí, aqui, cara, que é, o grande, que é o grande perigo da coisa. Eu não duvido nada, tá? Também que ele vá de Otávio Paulo Henrique, tá? E o Robert seja sacado, tá? E aqui seja o Paulo Henrique. não Duvido nada. Mas eu gostaria que jogasse o Palácios atacando por aqui. O Igor Gomes atacando por aqui. Robert e Alisson tentando distribuir esse jogo no meio. E o Kardec lá na frente. O Palácio, pra mim, é meio óbvio. O Alisson tá voltando. Ele precisa de ritmo. Então, para mim, joga o Alisson. O Robert é a incógnita desse time, é o cara que talvez não jogue. E o Igor Gomes, eu não duvido nada que ele coloque o Scarpa no um meio, um, um tempo, para tentar fazer um resultado, para tentar uma bola, o Scarpa tentar alguma coisa. Eu não faria esse movimento. Acho que o movimento Scarpa é um movimento inútil. O Scarpa já ter viajado para mim é um absurdo, eu tinha que pegar todo mundo da base. Não tinha que ter Scarpa. Mas como o Milito não quer utilizar a base de maneira nenhuma, ele é anti-base no Atlético ele vai acabar, vai acabar jogando o, o Palácio, mas não duvido nada que ele possa fazer isso aqui também, tá? Isso aqui, ó isso, deixa eu pôr um, um is, Scarpa ou um assim, porque aí vai, não duvido nada que ele põe o Scarpa por aqui, Palácios por dentro, tá? Coloca Vera, Otávio e Paulo Vitor para jogar um time bem defensivo Paulo Vitor, não duvido nada que ele faça isso com o Igor Gomes aqui, ó, colocando Palácios aqui o Scarpa aqui, não duvido, tá? Não duvido que ele faça esse esquema aqui, ó. Liberando o Sarávia mais pra saída, entendeu? E, e, e liberando o Saravia pra atacar mais. Não duvido. Até diminuir essa tela, eu não duvido que ele escale esse time aqui. De maneira nenhuma. Everson, Sarávia Rabelo, Fux, Vera, Otávio, Paulo Vitor, Palácio, Igor Gomes, Scarpa e Kardec. Não duvido, não duvido. Não era o time que eu escalaria de maneira nenhuma. De maneira nenhuma. Mas, sendo milito, você sabe, né, meu amigo? Tudo pode acontecer. Bom, no oferecimento da importadora elétrica Brasília, você pensou em motores VEG, você pensou em importadora elétrica Brasília, meu amigo, o link está na descrição. E na importadora elétrica Brasília, eu atendo a mineração, o agronegócio, a indústria, a construção civil. Eu atendo todos os mercados. Então você que tá do outro lado da tela, não jogue fora essa oportunidade. Vem comigo e vende Importadora Elétrica Brasília. Não esqueça do Instituto SESPERS. Afinal de contas, Calvície tem solução. Gente, eu era conhecido como Rap Calvo cabelinho de pombo e outros apelidos. Olha aí como é que era o tamanho da entrada da minha calvície hoje que não existe mais, ó. Ela vinha aqui, ó. Olha aí, gente, como é que eu era. Olha aí o tamanho da minha testa. Olha aí, tudo acima dessa faixa preta, eu tenho de cabelo, ó. Ó, dos dois lados, cara, é uma revolução na minha vida. O link tá na descrição. E ó, coisas que me perguntam. Dói? Não dói parcela Rap, se eu precisar fazer parcelado parcela, parcela, Rap é, tem desconto vindo do canal Alvinegro? tem desconto vindo do canal Alvinegro, gente é uma oportunidade única pra você Goalcase, gente, capinha personalizada pro seu celular você vai encontrar aí na Goalcase, sabe por quê? porque na Goalcase você pode utilizar o meu cupom ainda, o Goalvinegro e você vai ter um belo desconto gente, as capinhas da Goalcase junto com as garrafas térmicas e com os copos personalizados são lindos, lindos mesmo são produtos fantásticos que você adquire o link tá na descrição. Esse aqui, por exemplo, você pode pôr duas fotos, cara. Fica bonito pra caramba. Entra em contato agora mesmo e compre o seu produto da Goalcase. Bom, vamos continuando por aqui e vamos falar aí de processo. Torcedor atleticano está processando o Atlético. Olha, segundo matéria do tempo tá escrita, assim, ó. Torcedor do Galo processa o clube por ficar sem ingresso para o jogo contra o River Plate, tá? E aí eu vou ler a matéria por inteiro, porque é interessante a gente trazer tudo que foi dito que A matéria foi escrita pelo... Railan Oliveira. Um torcedor do Atlético decidiu processar o clube por não conseguir comprar ingresso para o jogo de líder contra o River Plate, na Argentina, pela semifinal da Libertadores, marcado para a próxima terça-feira, 22, às 21h45, na Arena MRV, em Belo Horizonte. O advogado Marcelo Nogueira de Moraes, 39 anos, possui programa sócio-torcedor do clube, da modalidade Galo na Veia Forte e Vingador. Questiona a ordem de prioridade de compra das entradas para o duelo. Processo protocolado na manhã desta sexta-feira. Dessa terça-feira, perdão, é porque aqui tá escrito sexta, tá? Mas é terça, é, editem a matéria. Tem o um valor de 30 mil reais. É, e ele continua dizendo o seguinte: eu, ent... aí palavras do advogado que entrou com a ação para ele mesmo, eu entrei no site para comprar ingresso a sexta-feira às 11, às 11h30, que era o horário anunciado. Para as vendas do meu programa sócio. Tinha uma fila de espera que mais parecia tranquila. A minha expectativa, já que cada torcedor poderia comprar apenas um, é de que teria ingresso quando chegasse a minha vez. Porém, quando foi às 13 horas, eu consegui entrar para comprar. Já não tinha mais entradas. Olha isso. Segundo o advogado, ele questionou o clube sobre a disponibilidade dos ingressos por meio do chat disponível no site do programa Galo na Veia. Pelo chat, a pessoa só me confirmou que já não tinha mais ingresso. Se eu somar a minha senha com a quantidade de ingresso, mesmo desconsiderando aqueles que possuem cadeiras cativas, não seria possível vender tudo. Foi então que eu entrei na internet e vi que várias pessoas começaram a comprar antes das an das 11 horas. Ainda assim, de acordo com o torcedor atleticano, além do ingresso, a intenção era comprar mais duas entradas, que seriam para os seus filhos de 2 e 7 anos. Isso deixa a gente chateado. Pago o meu plano, dos meus filhos e a gente sempre vai aos jogos. Qual a importância que o Atlético dá para quem tem sócio? A gente sempre vai aos jogos. Aí quando tem um jogo mais importante não conseguimos ir por causa disso, a vontade que dá é de cancelar. A expectativa de Marcelo é que a partir do processo ele possa conseguir entradas para os jogos de River. Quero garantir o meu direito de entrada que o clube demonstre como foi feita a venda. O processo está em andamento no primeiro jurisdicional civil do comarca de Belo Horizonte. Cara, é o seguinte... É realmente um negócio, assim, bizarro. O Atlético, ele tem que vir a público. A galera, gente, eu tô vendo... Porque eu tô em 300 grupos de WhatsApp, né? E eu também tenho Twitter, Instagram. E eu fico vendo lá no Twitter, no Instagram, a galera. A galera tá enlouquecida com isso. Por quê, cara? O Beto, ele fala um negócio, ele tem razão. O, o programa sócio-torcedor do Atlético, ele tem que dar, fazer uma, uma questão de prioridade, assim. Quem vai mais nos Jogos... O algoritmo tem que olhar lá o, o, o cara que vai para jogos assim dessa importância e colocar isso no descritivo do sócio-torcedor. Na hora de renovar, ou a partir de 1 de janeiro será assim: quem vai mais, quem é mais assíduo no estádio, vai mais aos jogos, terá a preferência de comprar os ingressos primeiro. Então, exemplo. Tem 10 mil torcedores que vão em todos os jogos da temporada, compram todos os ingressos. Então o Atlético pegou esse ano e fe fez essa cor. Então, ó, o torcedor vai em todos os jogos, beleza? Beleza. Isso é pra 2025, tá, gente? Que esse ano que dá para formular isso aqui que o Beto fala. Porque começou-se essa, essa, o Atlético até a Arena como casa o ano inteiro, pelo primeiro ano, um ano de começar janeiro, terminar em dezembro esse ano. Pega esses sócios que vão em mais jogos para lá a partir desse ano, vocês terão preferência. Então, vocês, além de ser galo forte vingador, se você pagar aqui mais R$10,00 por mês, você vai ter a preferência da preferência. Porque você é um torcedor assíduo. Então, assim, cara, isso existe nos Estados Unidos, isso existe na Europa, isso existe no mundo inteiro. Torcedor que é mais assíduo, torcedor que usa mais, compra mais, gasta mais com cartão galo na veia, faz. eu não entendo porque até hoje o Atlético não vinculou um cartão de crédito para o sócio torcedor. E um cartão de crédito. Pago e um cartão de crédito pré-pago. para aqueles que não tem grana é pago só os três do lá, Por quê? Porque você compra a sua camisa ali. Você faz um pix pro seu cartão de crédito Você fala assim, eu quero passar no cartão de crédito a compra dessa camisa do galo. Você compra lá no cartão de crédito, já gera um movimento, que você vai ter um galo BMG é, exclusivo, por exemplo, e gera. Dá pra fazer isso e deveriam ser feito isso. E assim, eu não acho que esse torcedor tá perdendo tempo dele, que ele não vai ganhar, porque eu até, olha, tinha tantas mil pessoas. Mas o grande lance da raiva é o seguinte. Você é sócio, galo, torcedor, galo forte, vingador. Que é o que um amigo meu falou comigo que ele ficou com ódio. Ele viu lá que ele era, tipo, 22 mil na fila. Beleza, eu sou 22 mil. Tem 40 mil ingressos para vender da parte do Atlético, eu vou conseguir. Aí, de repente, quando chegou a vez dele, ele não conseguiu. Aí ele ficou louco. Ficou louco, falou, falou que ia processar, falou que ia cancelar. Não sei o que, que ele fez, não, que eu não perguntei. Mas, razão, assiste o cara, né? Porque o cara tá lá na fila, aparece lá, o cara é o 22.111. Eu não lembro como é que é o número dele, não, mas sei que é 22 mil e alguma coisa. Chega na hora o cara não consegue, o cara fica puto mesmo, enlouquece mesmo. Bom, Garcês falou sobre o Milito e os 200 dias dele. Porque ele acompanha o Milito, né? E aí, o Milito, vamos ver o que o que meu amigo Bruno Garcês disse? Vamos ouvir. Vocês falam é do Milito, Fala né? do Milito. <laughs> o, que é o grande, <laughs> homenageado da matéria. Né, que eu acho é, responsável pela vida. Eu, eu, eu sou eu sou passapano <laughs> para o milito também porque eu vi o milito na Argentina, é, o nível do futebol argentino é, é inferior ao do Brasil e ele trabalhando em de, com times diversos, né, de uma, de uma forma diver, diferente também. Algumas propostas de um time mais propositivo, ofensivo e depois com um time mais recuado, mais defensivo. Eu vejo eu vejo o um, um técnico que mais se aproxima do, do Voivoda hoje aqui no futebol brasileiro porque o Voivoda também se reconstruiu. Lá no Fortaleza. No início era um time ofensivo, com muito toque de bola. Eu lembro de um jogo no Mineirão, no, no, no início do Brasileirão, que o Galo vence em 2021. O Fortaleza deu um passeio aqui no Mineirão. E era um time do Voivoda purinho, purinho, que a gente começou a trabalhar. Né? E depois ele foi, foi modificando o time, foi achando outras propostas. Hoje é o time com menos posse de bola do Brasileirão. É o time que tem mais. O melhor contra-ataque é o time do Fortaleza o time do Voivoda. Então ele se reconstruiu, ele entendeu como fun funciona o futebol brasileiro. E eu vejo muito rápido essa adaptação do Milito. Pode ser que nem ganhe, espero que não, mas espero que, espero que ele, ele conquiste algum torneio. Mas se ele, mesmo que ele não ganhe, já, já tira o chapéu do Milito porque ele já fez aqui. Por entrar num clássico, já entender como funciona o grupo, como, como ele queria o time de uma forma diferente, o time entendeu desde o início. Ele é um cara fora do, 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 do do gramado ali ele é um cara que agrega muito é um cara companheiro mesmo isso eu já tinha avisado antes de, de ele chegar aqui ao futebol brasileiro que é uma pessoa muito bacana de se conviver uma pessoa muito inteligente inclusive avisei sobre as coletivas do Milito que elas são muito boas também são boas para você estudar também sobre futebol e, e, e facilmente ele se, se, se adaptou ao futebol brasileiro entendeu aos trancos e barrancos que se não tiver um elenco forte e, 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 e homogêneo ele não consegue ir longe nos torneios aqui no futebol brasileiro. Ele sofreu muito por causa dessa janela agora, dessa Copa América. O Galo, o galo não se planejou. Isso todo mundo sabe, sim, a sabe isso. Não se planejou. E ele, não, beleza, o grupo tá ok. Aí me traz o Vera, me traz esse aqui, esse aqui. Né? Trouxeram o que podia. Uhum. Eu até acho que 5 milhões, a gente pode entrar nessa discussão de novo, 5 milhões, eu acho muito. Eu falava isso também na época. Mas é um jogador que é uma aposta dele, pode dar certo no ano que vem. Tá aí, né? É, a questão do Milito. Eu concordo com tudo que o Garcês falou, porque tudo que o Garcês falou é o que eu penso, é o que eu sempre disse aqui no canal, é o que eu sempre achei, até baseado na minha opinião, o que o Bruno Garcês sempre disse. Eu não baseei minha opinião do Caso, eu vi os vídeos do Garcês falando sobre isso, perguntei pro Garcês, passei vídeo dele aqui no canal e entendo. Né? Quando eu, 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 na verdade, eu não perguntei, pedi pra ele mandar vídeo, ele manda e a gente pega e entende bem como é que vai ser. Inclusive, vou pedir para ele fazer um, um bom vídeo aqui pra mim sobre o River Plate, um desenho tático mesmo desse jogo. Bom, Dudu é opção pro Galo. Será? Eu conversei, torcedor vem me perguntando isso. Eu conversei com a diretoria do Galo para entender essa questão, para poder saber sobre isso. E vamos primeiro, alguns fatos. Né? Primeira coisa, a gente sabe que o Dudu não fica, a Leila já disse que não vai ficar com ele, que o Dudu vai embora do Palmeiras, que por lá ele não vai ficar, né? E o Dudu vem treinando. Esse ano o Dudu fez 12 jogos, 0 gols, 0 assistências, jogou muito pouco. Dudu esse ano tá bem mal. Lembrando sua carreira do Dudu é grande, né? Cruzeiro, Curitiba, Cruzeiro, Dinamo de Kiev, Grêmio, Dinamo de Kiev, Palmeiras, Aldoabe e Palmeiras, tá? Bom, depois disso, na temporada anterior, o Dudu fez o seguinte, ó. Foram 42 jogos, 3 gols e 7 assistências lembra que ele lesionou na temporada passada, né? Ele teve um tempo que ele ficou fora, tá vendo ó? ruptura do ligamento lá e aí ele ficou fora pra caramba, igual eu tô mostrando aqui pra vocês, então, nessa temporada mas na anterior, o Dudu foi bem o Dudu em 68 jogos foi de 11 gols, 13 assistências, lembrando que o, o Dudu não é centroavante, ele é um cara que pega pela ponta e sai por ali, eu tô achando que eu tô mostrando os números pra vocês, eu não tô, né ele sai por ali, então, o Dudu não é um jogador, ele na temporada anterior a essa onde ele jogou na Arábia aqui por 59 jogos, 19 gols e 19 assistências, bom, cara, a questão é o seguinte, o Dudu vai sair gratuitamente do Palmeiras. E o que vai acontecer, que essa pessoa me deixou muito claro, é que vai haver uma disputa de diversos clubes pelo jogador Dudu. O jogador Dudu queria ganhar muito. Os clubes viram que ele não vai conseguir entregar, que ele tem problemas de lesão e que ele é um jogador pra compor o elenco. Ele não é um jogador pra assumir titularidade. Ele é um jogador pra o quê? Jogar 20 jogos no ano, 30 jogos no ano. Ele não é um jogador pra jogar os 70 jogos no ano, 60 jogos. Ele é um jogador pra ir entrando. Então ele é um jogador que, se dosado. Ele vai contribuir absurdamente. E aí, eu peguei meu telefone, liguei para uma pessoa e falei: olha, essa pessoa, ela nem faz parte muito do dia a dia de contratação, mas ela faz parte muito do dia a dia de planejamento financeiro, essas coisas todas. O que essa pessoa me disse é o seguinte: que nas reuniões que tem, o nome do Dudu já foi citado, mas nunca houve um interesse real do Milito em contratá-lo. E por quê? Por conta dessa situação que eu acabei de dizer. O Milito, ele entende que ele tem que ter peças, e o que o vídeo do Bruno Garcês anterior, ele ó. Ele brilha nisso, porque o Milito ele entende que ele tem peças que ele possa usar constantemente, porque o Milito entende que a rotação do elenco diante de um calendário de futebol brasileiro completamente absurdo precisa de um elenco que possa jogar o tempo todo. Jogadores que não podem estar à disposição pelo menos 80% dos jogos não vão fazer parte do elenco do Milito. Por isso que o Zarate, eu tenho medo da negociação pelo Zarate, não duvido nada. Apesar do Milito amar o futebol do Zarate, que o Milito ele entende que, diante de um calendário desse, diante de convocações, diante de lesões e, e do jogo, você joga atrás do jogo e o jogador vai lesionar mesmo, ele precisa ter o elenco que atue com, com constância. E o Dudu demonstra ter esse problema de lesão e tudo. Portanto, que o Dudu tá treinando lesionado para tentar voltar. Então, assim, eu acredito que, de, diante dessa fala dessa pessoa. A chance do, do vir e de ter uma proposta do é muito reduzida. Mas eu perguntei: você descarta? A pessoa me disse não. Mas que é muito reduzida. Bom, e por fim, essa bomba, né? Ele tá voltando. Gente, tudo indica que o homem tá voltando, tudo indica que o homem tá chegando. E deixa eu falar isso para vocês aqui no oferecimento da. Valorize, meu amigo. Soluções financeiras é aqui com a gente na Valorize. O link tá na descrição, tá? E detalhe importante. Na Valorize eu tenho empréstimos consignados. Na Valorize eu tenho para você isso aqui é sensacional, gente. Sensacional. Financiamento de casa, moto, casa e imóveis também, lotes. E tenho também um empréstimo consignado com consórcio. Tudo isso à sua disposição. Se você valoriza o seu dinheiro, valorize é o caminho e é a solução Entre em contato aqui com a gente no QR Code ou no link da descrição e frutos de Goiás vem ser o licenciado da marca que mais cresce no Brasil é uma ótima oportunidade você empreender o link tá na descrição e eu parcelo para você de até parcela a loja para você de muitas vezes e a Betano gente hoje a minha pezinha da Betano vai no seguinte tá tem São Paulo e Vasco da Gama e é em Campo Neutro tá que o São Paulo vai jogar pode ir com fé no São Paulo. Vasco vai reserva, São Paulo vai completo e o São Paulo vem de derrotas e precisa dessa vitória. Então a fezinha do São Paulo vale a pena. E detalhe, tá? Eu fosse você, eu criava após colocava marcador de gol, tá? E eu colocava que o São Paulo marca Ganha o jogo, tá? E que jogadores que vão marcar, eu colocaria que hoje é dia de Lucas Moura. Pode pôr aí que vai dar bom para você. Bom, vamos continuar aqui. Ah, não esquece, tem que utilizar o meu cupom Canal para você ter 100% de bônus, tá? No primeiro cadastro, no primeiro depósito. Bom, vamos continuar aqui então e vamos para isso. Olha o que o Everton soltou ontem no dono da bola. Quando eu falo que eu sou um passador de pano, oficial do Milito, é porque eu acredito que a sequência de trabalho, independentemente do que aconteça com o Milito, é, nesse final de ano, a sequência de trabalho torna-se fundamental, porque nada melhor para o treinador do que iniciar uma temporada como a de 2025, podendo fazer participar, e, e eu acho até, acho não, eu tenho praticamente certeza que ele vai montar a estrutura do time do ano que vem com o Rodrigo Caetano. Então assim, é o é, que é um, para mim... É um, ele o Alexandre Matos, assim, muito à frente dos demais no Brasil. Então o Atlético estará daqui a pouco. Eu não tenho certeza, mas eu não posso afirmar. Mas está muito próximo de acontecer essa volta do Rodrigo Caetano. Então ter o Milito formatando, estruturando o elenco para ano que vem, com a mão do Rodrigo Caetano, tendo mais dinheiro para montagem de time no ano que vem, acho que torna-se necessário. Então eu continuo como passador de pano, independentemente do que aconteça com o Atlético nesse final de temporada. Agora, se fechar a temporada com o título, aí você vai estar tá militizado, irmão. E aí, cara, o que que acontece, gente? A conversa que existe nos bastidores ela é bem simples, é a seguinte, o Rodrigo Caetano tem uma insatisfação na CBF provavelmente o Edinaldo vai continuar no comando, é o que parece, mas vamos ver aí, juiz do STF, sei lá o que, que pode acontecer, não, não tô vendo que tá certo ou que tá errado, porque não me cabe, eu não conheço o processo jurídico para poder cravar quem tá certo e quem tá errado nessa história toda do comando da CBF, mas o Rodrigo Caetano está insatisfeito porque ele vê que ele não tem comando, ele viu o que que é a CBF de verdade, que é um comando dos empresários, ele tem que baixar a bola e obedecer Descer. E o, uh, o Rodrigo então tá esperando fechar a temporada da seleção, que fecha em novembro. E aí, depois disso, o Rodrigo Caetano vem para ser CEO de futebol. O Galo vai ter dois CEOs: um CEO administrativo e um de futebol. E acima deles, o Sérgio Coelho, que representará o conselho da SAF, que são os donos da SAF. E ele, como a cadeira do Atlético pertence a ele né? nesse momento, ele vai ser o cara ali que vai representar, é apenas isso que vai acontecer né? o Bruno Muso vai cuidar do que ele sabe cuidar, o Rodrigo Caetano vai cuidar do que ele sabe cuidar, porque a gente precisa de alguém que cuide de base, time feminino precisa de cuidar das coisas dos jogadores principais porque o Vitor é um bom diretor, é, mas não tem conhecimento ainda profundo pra poder mexer com base, negociações, enfim, então vai ser muito legal essa estrutura que o Atlético e essa nova nomenclatura e gente, ele tá voltando ele tá voltando. Quando a gente conversa com o pessoal no Atlético, sabe o que, que eles fazem? Eles desconversam. Porque quando o negócio é muito quente no Atlético, ele sempre desconversa, quando é muito assim, é fake, não tem nada, fala assim: isso não tem a menor possibilidade, isso não existe em lugar nenhum. E sabe o que eles vão dizer? Não! Agora que tá chegando o final do ano, nós estamos reavaliando que realmente seria uma boa ter ele aqui, blá blá blá. Enfim, gente, esse vídeo tá sendo mandado direto para minha live de 11 horas da manhã. Te encontro 11 horas da manhã pra gente poder passar esse conteúdo auspicioso pra você, beleza? Tamo junto, deixa o like, se inscreva, ative o sininho de notificação e muito, muito obrigado! Valeu!